Uma paciente que fez três FIVs, três fertilizações in vitro, e nunca sobraram, né? Então ela teve três fertilizações in vitro negativas, teve oito óvulos, cinco fertilizados, implantou dois, na segunda implantou só um de terceiro dia, na terceira dois de terceiro dia. Nenhuma tentativa sobrou embriões para congelar. Será que não vale a pena induzir a ir congelando os embriões, chegar a um determinado número satisfatório para novas tentativas? Então, o que quer dizer essa paciente? Uma paciente de 42 anos, que ela primeiro transferiu dois ou um, né? Implantou dois de quinto dia, não engravidou. E depois ela começou a transferir um no terceiro dia, dois no terceiro dia. Será que não é bom congelar? Ela diz, sim, é muito bom congelar. Por quê? Quando você está perto dos 40 anos, é muito frequente que os óvulos, que os embriões sejam um pouquinho mais lentos. Então, o que quer dizer? Meu embrião, quando chega no quinto dia, não necessariamente está junto com o endométrio. Se o endométrio eu tiver níveis hormonais muito altos, meu endométrio até vai esperar que o embrião chegue um pouco antes. Então, esse embrião que chega, esse útero que está esperando que chegue antes, e eu tenho um embrião que é um pouquinho mais lento. Eles vão se cruzar. Aquela janela de implantação que se abre no dia X para que o embrião chegue, às vezes ela vai estar fora de fase. 42 anos, eu congelaria praticamente todas as pacientes. Ah, eu preciso do número. Na verdade, nós precisamos de mais embriões de quinto dia. Porque essas duas transferências que talvez você fez no terceiro dia, não necessariamente nós tivemos embriões de quinto dia. Talvez nem chegaram ao quinto dia, então nós fizemos transferências que talvez não foram tão bons. E então, depois dos 40, realmente, por mais que seja FIV convencional, eu prefiro congelar.